Existem algumas realidades sobre o batismo fora da Igreja Católica que são realidades que nós podemos considerar válidos. Batismos válidos fora da Igreja Católica Apostólica Romana. Quando isso acontece, Danilo? Em geral, a CNBB já escreveu, a Igreja já se manifestou sobre essas realidades, existem documentos. Existem denominações protestantes ou até mesmo católicas, mas não integralmente fiéis à Igreja Católica, como, por exemplo, as igrejas ortodoxas, as veteranas católicas, que elas ministram o sacramento do batismo de forma válida. Por quê? Porque existe a intenção do ministro de batizar como Cristo batizou, como Cristo ensinou que assim se fizesse. Existe a forma e a matéria correta a ser utilizada dentro do batismo. Então, a matéria utilizada dentro do batismo de forma correta é a água, né? Não se pode utilizar nenhum tipo de outro líquido que não seja a água para batizar. E a forma é o modo como aquela fórmula é dita. E ela precisa ser rigorosamente fiel àquilo que a Igreja pede, que é: eu te batizo em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. E assim é jogada ou a água ou por imersão. Mas existem realidades, por exemplo, dentro de denominações protestantes, que é necessário que se averigue um pouco mais com cuidado. Então, por exemplo, aqui a pergunta trata da Igreja Batista. A Igreja Batista, até então, o batismo dela é um batismo válido para a Igreja Católica, porque contém essas realidades essas três realidades que eu já expus, principalmente a questão da matéria e da forma. Porém, existem outras realidades, seitas e denominações protestantes que não são aceitas. Por exemplo, a Igreja Católica Brasileira. Eu, quando criança, fui batizado na Igreja Católica Brasileira. Depois, quando nós nos convertemos, nós descobrimos que eu fui batizado numa Igreja Católica Brasileira e eu precisei ser novamente batizado, ou melhor, ser batizado agora de forma válida. Por exemplo, o batismo dos mórmons não é um batismo válido, porque os mórmons não acreditam em Jesus Cristo, na Santíssima Trindade, como a Igreja explicita a sua fé. Porém, algumas denominações protestantes fazem de maneira correta, algumas é colocadas sob dúvidas. Mas é o que eu sempre digo, então, por exemplo, a Batista é aceito, a Igreja Adventista ela é aceita, a Igreja Presbiteriana também é aceita. Porém, existe aí um porém. Se até mesmo dentro da Igreja Católica, que existe uma certa realidade de ordem, de rigor, em relação à liturgia, à matéria, à forma, ao acompanhamento de tudo isso, e que se comete erros, se comete falhas, tornando assim o sacramento inválido, imagine nas outras denominações protestantes que não se tem esse acompanhamento, essa regra, essa clareza. Então é muito complicado dizer que realmente você tem a convicção de que o seu batismo ele foi válido, assim como não tem como você provar que não. Há pouco tempo saiu nas mídias uma realidade de um sacerdote, se eu não me engano, que ele foi assistir o seu batismo e na fita do vídeo do seu batismo ele viu que o padre, ao celebrar o seu batismo, o padre disse na fórmula, né? Nós te batizamos em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. A congregação da doutrina da fé já se colocou a sua posição em relação, a posição em relação a isso. E esse batismo desse sacerdote foi inválido, porque o padre proferiu nós te batizamos, e não é assim que se faz, é eu te batizo. Então, o que foi necessário? Foi necessário que toda a ordem, né, na qual esse sacerdote recebeu os sacramentos, fosse novamente realizado, porque todos os outros sacramentos que ele recebeu, inclusive a ordem, emanava do batismo ser válido. E o batismo dele não foi um batismo válido. Então ele precisou ser batizado. Os outros sacramentos que ele administrou precisaram ser revistos, os que puderam ser revistos, as pessoas que foram registradas e que receberam algum tipo de sacramento foram atrás para também verificar a validade dos outros
sacramentos que ele aplicou, inclusive a sua ordenação sacerdotal aconteceu novamente depois dele ser batizado. Então, é um assunto realmente sério e que nós precisamos ter um certo cuidado, apesar da Igreja já ter se pronunciado de quais denominações protestantes é aceito ou não, mas é sempre uma realidade que precisa, caso a caso, ser visto para realmente se perceber se o sacramento do batismo recebido, ele foi válido ou ele não foi válido. Eu vou deixar um link no próximo Stories, ali no meu Stories, dentro de um artigo no meu blog Livres de Todo Mal, na qual eu deixo explicado esta realidade sobre a validade do batismo fora da Igreja Católica Apostólica Romana. Deus abençoe você!